E aí, galera, passando pra avisar vocês, temos aí alguns limitados grátis e também código de jogo, pessoal. Hoje, dia 5 de setembro, no Roblox, e eu estou falando pra vocês um pouquinho de cada um deles. Então, bora lá! Temos aqui código pro Dance for UGC, e o código de hoje, gente, é esse daqui, ó, Missing You. Ele dá pra gente 20 mil pontos e é válido até 4 horas da tarde do horário de Brasília. Depois das 4 horas da tarde do horário de Brasília, não vale mais, tá? Vamos estar entrando aqui no jogo, vem aqui no lado esquerdo em Code e vai estar colocando esse código assim, ó, Missing You. Sem deixar, gente, nenhum espaço, nem à frente, nem atrás. Reading e vai estar contando aqui em cima pra vocês, né? Pra ganhar mais pontos aqui, vocês já sabem, né? Colocar pra dançar a cada 20 minutos, ganha 5 mil pontos. Temos roletinhas também aqui, gente, girando a cada, né, 5 minutos. Pode estar vindo item ou até mesmo muitos pontos pra vocês, né? Então vão girando aí, gente, que vai ficar farmando mesmo. GG demais, ok? Temos aqui também a recompensa diária, você está pegando, pessoal. Tem aqui de premium também. Tempo de jogo, de dias, tá? Peguem todos os pontos aí, porque sábado o pessoal vai estar saindo esse cabelo aqui. E você vai estar trocando por pontos, tá? Então pega muito, muito, muito pontos mesmo, beleza? Tem bolhas também pra estar estourando. Então, galera, usem o código aí e GG demais pra vocês. Esse cabelo da Zay preto com bandagem, pessoal, tem 200 estoques e vai estar acontecendo aqui nesse jogo, evento limitado de 10 minutos. Pra isso, pessoal, vocês precisam estar seguindo aqui a Anne Rico no Roblox, vem aqui os três pontinhos e coloca pra seguir, ok? E aqui o Calypse também, coloca os três pontinhos e coloca pra seguir, tá? Precisa também estar nesse grupo aqui, ó, Anne Ruby, ok? Vai estar entrando aqui no jogo, já entra aí, gente, por volta de umas 10h10 da manhã do horário de Brasília, mais ou menos. Tem o contador aqui, se você tiver com dúvida de horário, tá? E aí, pessoal, vai estar clicando aqui, ó. Então, assim, você precisa estar seguindo, né, o pessoal aqui. Na hora que acabar aqui o contador, gente, não sei se tem que estar ficando mais 10 minutos, mas vai estar aparecendo aqui pra estar comprando o item totalmente grátis. É basicamente entrar e pegar, tá? Se você estiver seguindo, então, os criadores, ok? Estiver no grupo. E aí, galera, entra aqui no jogo e espera, então, aqui esse contador. 200 cópias, então, pessoal, agora 10h19 da manhã, tá? Então, gente, fiquem preparados que é daqui a pouco. Essa aura de borboleta manchada de vidro tem 500 cópias e vai estar acontecendo aqui no Derrote a Galáxia, 1 hora da tarde do horário de Brasília. Vocês precisam estar, gente, nesse grupo aqui, tá? Universal Music Group. Vão estar entrando aqui no jogo, galera. E é o seguinte, vocês precisam desse fragmento que eu falo pra vocês todos os dias, tá? O item, pessoal, está aqui, ó, tá bom? Se você estiver lá no grupo, a gente vai estar vindo aqui, ó, pegar um boostzinho pra vocês, tá? Vem aqui, ó, verifica tudo bem, belezinha. Aí, pessoal, vai vir aqui lado esquerdo da tela, em evento, ok? Vai aqui embaixo em começar. E nós temos tá achando, gente, esse fragmento aqui durante a partida. Nem todas as partidas aparece, tá? Então vamos pegando aí, ó. Você não tá precisando de um fragmento, aparentemente, pra tá pegando o item totalmente grátis, galera. Então todos os dias sai um fragmento aqui, ok? Então vocês vão tá jogando, jogando, jogando até achar, galera, o fragmento, tá? Então assim, não são todas as partidas, vai dar sorte de vocês. É assim que funciona, galera. Pega o fragmento aí, né? É só passar por cima assim que vocês achar, ok? E aí, galera, vai estar contando aqui fora pra vocês lá do esquerdo, tá? 1 hora da tarde do horário de Brasília vai estar vindo aqui e vai estar comprando o item totalmente grátis, ok? Então pode estar tentando achar, gente, fragmentos já, ok? É assim que funciona, pessoal. Então bora lá, 1 hora da tarde do horário de Brasília, então comprando com um fragmento essa aura de borboleta que eu achei muito, muito fofinha, gente. Eu achei linda. O que vocês acharam? Esse cabelo de destaque em camada, tem 35 mil cópias, pessoal, já falei dele pra vocês, bateu a meta aqui, ó, está acontecendo no Walmart Discovered, contas menores de 13 anos não consegue estar entrando, tá? E batemos a meta aqui de 111 mil likes. Basicamente vai estar entrando aqui no jogo, gente, resta poucas cópias, tá? Porque saiu de madrugada aí, a gente tava tudo dormindo, né? E é sobre isso. Então entra aqui no jogo, galera, pra você saber se acabou ou não, verifica aqui embaixo, tá? Se chegar aqui a 35 mil aqui em quantidade vendida, é porque acabou. Então entra aqui no jogo, no Walmart Discovered, se a sua conta for mais 13, tá? Vem aqui, ó, Start Discovery, ok? Vem aqui, gente, coletar. Vai tá vindo aqui, ó, nesse lugar, no painel. Aperta E, ok? Pode tá vendo também a barrinha aqui pra ver se acabou ou não, ok? Vem aqui, aperta o zerinho e vai tá comprando o item totalmente grátis, ok? Então, gente, aqui, na hora que tiver zero, onde tá aqui, ó, 2.294, é porque acabou, tá? Então, corre, gente, e pega logo, tá bom, gente? Boa sorte pra vocês entrar e pegar, então, esse cabelo aqui de 35 mil cópias. Bora todo mundo sair da calvície, galera. Bora lá aqui no Walmart Discovered, se você for mais 13 anos. Esse chapéu de Pochaco tem 30 mil cópias e tá acontecendo aqui no bairro Hello Kitty Café. Pra pegar ele, a gente vai estar entrando aqui, é um novo item, tá? Então 30 mil cópias é bastante cópia e dá pra muita gente pegar. A gente vem aqui em entrar, ok. E aqui fechar, ó. Do lado direito da tela, pessoal, tá aqui o GC limitado, clica aqui. E aqui nós temos as tasks pra tá fazendo as quests, né? Olha só. Durante o evento, obter Pochaco Paul.
Obtenha 50 gacha ticks. Completar Pochaco 001 projetos. Coletar 5 mil diamantes durante o evento. É bem fácil, tá, gente? Não é difícil. Pra vocês conseguirem aqui, ó, Pochaco Paul, galera, vai estar vindo aqui, ó. Nós precisamos aqui, ó, de 15, tá? Só pra falar pra vocês. Então não é só um, não. É 15. Vem aqui, ó, nessa máquina. Vocês precisam do dinheirinho aqui dos jogos, aqui com a maçãzinha. Vem aqui, ó. Aperta F. Ok. E aqui, galera, precisa vir, né, o Pochaco aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês. Não sei qual é a raridade dele, tá? Então acho que esse aqui pode ser, ó. Pode ser que seja esse daqui, então, legendário, ó. Coloca aqui pra abrir, ok. E precisa, a gente tá vindo aqui, né, o Pochaco Paul, então. Ok. Abrindo as caixas aí. Vai muito da sorte de vocês, porque precisa de 15, né? E olha só, peguei um aqui. Vamos ver se é isso daqui, gente. Vamos ver se vai estar contando pra mim. Vamos ver se é isso daqui mesmo. E olha só, um de 15. Então ele é legendário, tá? Lendário aí. Então, galera, precisa de 15 deles pra tá contando aqui, ó. Tá bom? Os 15, então, pegou 15 aqui, galera, abrindo, né, as caixinhas aqui. GG vai completar essa quest. Pra pegar os tiques, gente, aqui, ó, lado esquerdo na prancheta, tá? Vai tá completando aqui, ó, missões que valem tiques, ok? E também, galera, aqui, ó, pelo caminho, né, vai aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem alguns baús, ok? Então, vocês vão tá passando por aqui, vão procurar pelo mapa aqui os baús. Deixa eu mostrar pra vocês, tá? Olha só, o baú tá aqui, vai chegando no baú, aperta F e olha só, galera, vai tá ganhando algumas coisas, podendo vir tiques, ó, que tem vários baús espalhados por aí. Aí, galera, temos aqui, ó, coletar 5 mil diamantes durante o evento, é a mesma coisa, tá? É fazendo quest aqui na pranchetinha que valem diamantes, certo? Abrindo baús também, tá bom? Então, estamos fazendo aí as quests, tudo abrindo baú, pessoal, olha só. Ok, ó, vai tá pegando aqui diamantes também. Meu lado direito aqui, ó, nas moedinhas também tem tempo de jogo. Pode tá vindo ticks, né, inclusive aqui. E também diamantes. Então é basicamente assim, galera, tem os joguinhos que você tá jogando aqui. Então completem as quests, abrem baú. Que pode tá vindo, né, ticks aqui. E também, galera, os diamantes durante o evento, tá. E aqui completar o Pochaco 001 projeto, gente, é aqui em cima, ó. Vem aqui em cima na pranchetinha, tá, onde tá o lápis aqui, ó. Vai ter que, gente, fazer isso aqui do Pochaco, ó, clica aqui, tá? Vai tá escolhendo um andar aqui da casa, né, aqui da cafeteria de vocês, e vai colocar em criar desenhos e tem que tá montando tudo, conforme eu já mostrei pra vocês uma vez aqui no canal, montando, tá? Precisa de diamantes e dinheirinho, galera, pra tá montando tudo. Deixa eu mostrar pra vocês um que eu já montei, aqui, ó, no segundo andar. Então, basicamente, vai tá montando tudo aqui, né, com o tema do Pochaco, vai comprando aqui, gente, como se fosse um Tycoon, tá bom? Então, a gente completou tudo aqui, vai tá vindo aqui, ó, reivindicar o prompt, né, totalmente grátis. Aqui, galera, vocês vão, né, tá montando a cafeteria de vocês aí, pra juntar moedinha, só ficar aí, pessoal, que vai, né, tá ganhando, porque aí, se você tiver pessoa servindo pra vocês, né, vai tá contando pra vocês, pra alimentar aqui os funcionários. Vem aqui perto deles, coloca, né, no balãozinho, clica aqui, ó, ai! E vai colocar alimentação, tá bom? Quando ele estiver alimentado, pra descansar também, galera. Aí os multi, né, que é a comida dele, vocês acham lá no baú também, tá? Então, gente, vamos fazendo aí, né, completa todas as testes e GG demais pra vocês. Boa sorte, pessoal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, tenha ajudado vocês. Hoje aí temos poucos itens, né? Se tiver mais à tarde, vou estar trazendo pra vocês. Então, boa sorte pra vocês e até a próxima.